Lobby era um besteiro do Malekith. Eles foram atacados por Lothurn. Durante o caos, Malekith estava sofrendo uma derrota. Lobre então rapidamente começa a mandar flecha após flecha para auxiliar seu senhor, limpando o caminho para a retirada de Malekith, enquanto ele liderava o que sobrou do exército para cobrir a retirada de seu mestre. Excelente.